Aí, é o baile dos vigaristas. A Eu sei fonte que dos alguém aqui Mandela, sabe ser hein? DJ. Eu sei ser DJ. O carinha que mora logo ali está me dizendo que sabe fazer um som. Sei. No comando total. DJ Patrick R. Então anda logo, solta a faixa. Piranha do pega, faz umas coisa louca. Chupa, chupa, engole, faz maravilha com a boca. Chupa, chupa, engole, faz maravilha com a boca. Fica e fica de quatro, de quatro, de quatro. Vai fica de quatro, de quatro, de quatro. Vai fica de quatro, de quatro, de quatro. Chupa, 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 engole, faz maravilha com a boca. Vai fica de quatro, de quatro, de quatro. Eu sei que alguém aqui sabe ser DJ. Eu sei ser DJ. O carinha que mora logo ali está me dizendo que sabe fazer um som. Sei. No comando total. DJ Patrick R. Então anda logo, solta a faixa. Piranha do pega, faz umas coisa louca. Chupa, chupa, engole, faz maravilha com a boca. Chupa, chupa, engole, faz maravilha com a boca. Fica e fica de quatro, de quatro, de quatro. Vai fica de quatro, de quatro, de quatro. Vai fica de quatro, de quatro, de quatro. Chupa, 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 engole, faz maravilha com a boca. Vai fica de quatro, de quatro, de quatro.